Luceni, conta pra gente o que esses 4 dias significaram pra você do fundamento. Foram dias de total conhecimento, trazendo uma liberdade incrível. É uma simplicidade esse curso do fundamento, essa imersão, mas eu tirei muitos véus, tirando de um por um. E agora? Por que você recomenda essa classe? Ah, recomendo, venham as próximas. Por que você recomenda? Porque é um estado realmente que entramos de ser. Obrigado, Sinê.